É, vem na chapa do pé levando, I will put it there only for the video, don't eat it if you don't like it. Tá? Você tá no mundo bem que agora. É muito bem. Mas assim, e aí você chega cedo para você levar seu nome na frente. Porque é muita gente. Get out of it, I'm gonna do it like this. Why? Because I have a channel there in YouTube. I keep it there. Thank you.
E de onde é? Aí fora, aqui é tem limão. E? Aí tem. Grande que tem nenhum? Não, aqui.